boa equipe também, com velocidade, drible, uma boa referência de área, foi merecedor da vitória. Rogério Ceni, o jogo onde o Fortaleza não teve nos seus melhores dias. Uhum. Fortaleza, a gente conhece o futebol do Fortaleza. E aqui, Rogério Ceni, o time hoje, eu posso dizer que foi irreconhecível, na minha ótica. É, eu acho que foi bem abaixo do normal. Do ano foi, não pelo resultado, mas pela maneira como se portou. Realmente nós não conseguimos ter um contra um favorável, não conseguimos ter controle das ações no segundo tempo. Perdemos a bola com facilidade, não tomamos decisões corretas. Então, assim, realmente foi bem abaixo do que a gente está acostumado a ver o nosso time jogar. Hoje nós temos que reconhecer que não tivemos uma tarde boa. Continuar aqui com o técnico Rogério Ceni. Todo mundo gosta de dizer que o jogo mais importante é o do Independente. Eu raço o contrário, o jogo mais importante é o próximo. Diz o destino ser o jogo mais importante agora diante do Independente, Rogério. Hoje o jogo importante era contra a Confiança. Nós não conseguimos jogar bem. Que sirva de alerta para a gente, né? Que essa é a realidade do nosso campeonato, né? Copa do Nordeste, Campeonato Cearense. Esses são os campeonatos que o Fortaleza é acostumado a participar, além do Campeonato Brasileiro, lógico. E esse jogo contra o Independente é um jogo que nós vamos ter muito, acho que a torcida nossa vai estar muito ao nosso lado, mas é um jogo que nós temos que prestar muita atenção, né? Se postar bem, eu acho que até hoje foi um bom teste na bola parada defensiva, por exemplo, nós defendemos bem, né? O Confiança teve muito escanteio a favor e nós conseguimos defender bem, mas criamos muito pouco. Se hoje foi difícil, na quinta-feira pode ter certeza que será bem mais difícil ainda, mas acho que às vezes não que faça bem, mas às vezes ter uma derrota faz com que a gente pare e repense, né, algumas coisas. E quem sabe, com o apoio da nossa torcida e com machucado por essa derrota, possa servir de combustível para tentar algo extraordinário, que seria a classificação na quinta-feira. Você gosta de rodar o elenco, mas deu para perceber na escalação de hoje os jogadores mais titulares, mais utilizados por você. Por que você preferiu colocar praticamente o time titular no jogo de hoje? Porque eu te troquei 7 jogadores que tinham jogado no último jogo, ou seja, eu fiz o que eu sempre faço. E agora são 5 dias de intervalo, né? Tem domingo, segunda, terça, quarta, até quinta. Eu achei que é tempo suficiente para que eu colocasse os meus velocistas, senão eu só tenho os 3. Se eu nunca usar os 3 também, mais difícil. Hoje não tiveram uma tarde muito boa, não tiveram bons duelos um contra um, não levaram vantagem, nem Oswaldo, nem David, nem o Romário, né, levaram vantagem. E aí, quando esses 3 jogadores não conseguem tirar proveito do um contra um, mais somado aos erros de passe, cruzamento, tudo que nós tivemos hoje, aí fica difícil. Para as substituições, a gente não tem substituições muito mais à frente, né? As nossas substituições são para tirar a velocidade e tentar um jogo mais pelo centro, com o Mariano Vasquez. O próprio Ederson já fazia muito tempo que não jogava, nós tínhamos que experimentar para não esperar para o próximo jogo, para saber como ele estava, para colocar no meio do jogo. Então, como são poucas as substituições ofensivas que a gente tem, se faz necessário sempre estar à frente ao placar. Hoje a gente não conseguiu sair na frente ao placar e ainda tivemos ainda, acho que umas 2 ou 3 chances de cabeça, acho que o Tinga, né? umas duas ou três bolas para finalizar, mas não tivemos uma finalização cara a cara, uma grande chance de gol perdida. Hoje o time produziu ofensivamente abaixo do que está acostumado. Voltando ao jogo de quinta-feira, a arbitragem entrega ao chileno, no caso Roberto Tombar. Está bem entregue o jogo eu de quinta? Não consigo lembrar exatamente dele, mas é que ele já apitou jogos importantes, finais de Libertadores, né? O que eu podia falar sobre árbitro, eu falei do que eu conhecia, né? Do que eu não conheço, eu não posso falar. Mas normalmente eles põem árbitro bom mesmo, quando o jogo é fora de casa para os time argentino, time maior, eles põem árbitro mais bem conceituado, né? O de hoje, terrível aqui, ó, ele conseguiu dar um escanteio que era tão claro, conseguiu dar tiro de meta para os caras, né? Então, nível de arbitragem bem, bem baixo. Mas hoje, assim como o nível de arbitragem foi baixo, o nosso futebol também foi pobre. Hoje nós jogamos muito pouco. Se a gente, né, quiser manter uma esperança para o jogo de quinta-feira, nós vamos ter que jogar um nível de futebol bem melhor do que a gente apresentou hoje. 8 jogos, 4 vitórias, 2 empates e 2 derrotas. Sim. O início de ano está melhor do que o 2018, do que o 2019? Não faço assim, muito comparativo em matéria de resultados, eu não sei, aí vocês que têm mais estatística do que eu. Eu acho que ano passado nós não começamos, pior do que esse ano, acho que ano passado, se eu não me engano. Mas esse não é o problema, o mais importante é o quanto a gente joga.
né, o quanto a gente produz no jogo. Nós viemos produzindo relativamente bem contra o Imperatriz, fizemos um ótimo segundo tempo, né, contra o Independente fizemos um ótimo jogo, que merecemos um placar melhor. Hoje fizemos um jogo ruim, abaixo, perdemos, eu acho que de maneira justa foi o resultado. É, apesar de erros de arbitragem e tudo, mas não, a vitória não pode se contestar. A Confiança acho que foi superior ao Fortaleza no dia de hoje. As duas últimas, Rogério, é o Sim. seguinte, chegou o meia Luiz Henrique, já está treinando. Madison chega quarta-feira, jogador que vem do Corinthians. Uhum. Precisa de mais alguém? Não fala desses dois jogadores. Não, o Luiz é uma, já era uma aposta da direção em janeiro, né, que já tinha sido, acho que, concretizada a vinda dele para cá. Eu não conheço muito do jogador, estou conhecendo no dia a dia. E o Madison é uma oportunidade que apareceu, são dois jogadores abaixo dos 20 anos, né? Mas o Madison é um jogador com potencial, que eu já vi jogar no Corinthians. São jogadores que a gente tem condições de contratar. E o Madison é um velocista, um canhoto, que joga pelo lado direito, tem drible, tem velocidade, vontade. É jovem ainda, tem muito para aprender, mas pode ajudar a dar um, por exemplo, uma substituição como hoje. Você pode tirar um David e ter um outro velocista para pôr, coisa que infelizmente a gente não, até agora, até fim de fevereiro, a gente não teve essa oportunidade ainda de ter trocas de velocista por velocista, porque ou eles estão no campo jogando, ou a gente começa com um time mais lento para aí poder trocar por um velocista. A última pergunta, o futebol é interessante, nós estamos bastante rodado, experiente no futebol. Sim. Fortaleza agora fez 3 jogos fora de casa e agora vai fazer 5 em casa. Uhum. Pois é, nós viajamos bastante, né, dos últimos 11, 12 dias nós ficamos só 3 em Fortaleza, o resto tudo na estrada, sempre avião e viajando. Ajuda sempre você estar dentro do teu estádio, né, da tua casa, apesar que mesmo assim eles querem conseguir tirar jogo do Castelão, a federação tira jogo do Castelão nosso, né, privilegia o PV em vez de dar preferência para que a gente possa jogar no Castelão. Mas faz parte, nós temos que juntar. Hoje foi um dia ruim, foi uma tarde, né, para a gente não se espelhar, né, ou para a gente ter como referência do que não fazer para os próximos jogos, para jogos. Eu acho que a gente, mesmo nos dias ruins, a gente tem que tentar tirar alguma coisa, alguma experiência, uma coisa positiva para a gente aprender. Com erros também se aprende. Não gostamos de perder, eu não gosto de perder, mas também não é dia de você perder com postura, linha, brigar, enfim, é dia de tentar mostrar quais foram os erros, tentar corrigir para um grande momento que a gente vai participar nesse jogo de quinta-feira. Um bom retorno à capital cearense. Carnaval a gente tem que trabalhar no futebol. Mas isso há 30 anos é assim para mim, então não é novidade, é tranquilo. Tá aí, a palavra do técnico Rogério. Calma, calma, calma. Vamos ver.